Well, she got her daddy's car and she cruised through the hamburger stand now. Seems she forgot all about the library like she told her old man now. And with the radio blasting goes cruising just as fast as she can now. Paulista realmente é fenomenal, Java. Parece o Rio junto a volta de Curitiba. Não, não, mas peraí, eu tô achando essa menina que tá dançando com o Romão muito boa dançarina e tão feminina assim, não é? She makes the Indy 500 look like a Roman chariot race. Look like an ace, now you look like an ace. A lot of guys try to catch her, but she leads them on a wild goose chase. You drive like an ace, now you drive like an ace. And she'll have fun, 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 till her daddy takes a Jeeber away. Fun, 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 till her daddy takes a Jeeber away. Olha, Mayra, não queria dizer nada, mas o pessoal do Júlio tá amarradão na parceira do Romão. Olha ali, ela não para de esfregar nele, olha ali, olha ali. Deixa, ela vai ter o prêmio que merece. You knew all along that your dad was getting wise to you now. By now you shouldn't have lied. And since he took your set of keys, you've been thinking that your fun is all through. You shouldn't have lied, now you shouldn't have lied. But you can come along with me, cause we got a lot of things to do now. Garotinho abusado, viu? Angela! É. Atenção, atenção, que nós gostaríamos de fazer uma comunicação sobre o resultado do primeiro concurso Malhação de Dança. O júri chegou à conclusão que há um empate técnico entre as duplas Romão e Vitória, Paulista e Teca. Né? Estamos analisando a situação para saber como proceder e escolhermos então finalmente o grupo vencedor, não é? Obrigada. Ai, que vergonha, Úrsula. Como é que ele teve a coragem de me beijar na frente de todo mundo? Ele foi muito grosseiro, Ângela, mas você agiu muito bem, muito bem. Eu também teria dado um tapa na cara dele, só que com muito mais força. Desculpa, Ângela. Para, eu não quero falar com você. Foi mal, eu só quis imitar o Dado. Você viu como ele foi aplaudido? Eu queria que a gente fosse aplaudido também. Você foi muito grosseiro, seu Fábio Filho. Atenção, senhoras e senhores, o júri já chegou a uma decisão. O prêmio será dividido entre as duplas vencedoras. Romão, você já dançou com a mocinha demais, deixa ela dançar comigo agora. Não se pode negar. Mas sabe, Joana, hoje em dia existem operações que podem dar um jeito nesse tipo de coisa. Não, peraí, peraí. Nós temos que avisar que os vencedores são Teca e Paulista pra essa festa não acabar nessa baixaria, meu Deus do céu. É verdade, meu bem. Senhoras e senhores, devido aos fatos lamentáveis que fomos obrigados a presenciar, não é mesmo? Eu devo anunciar que o vencedor único desta baixaria inominável, digo, do nosso concurso de dança, não é? Da Malhação, é a dupla Paulista e Teca. Thank you.